Sob a terra estarei ao fim da jornada. Onde a honra é encontrada? Você chegou e não se ouviu nada. Você é um escaldo? Nunca ouvi poesia sendo exclamada assim. Um escaldo? Ah, não, não mesmo. Estou realmente em busca de honra e por isso me perdi. Você está procurando por honra aqui? É meio longe. Sou o sétimo filho de um sétimo filho. E é esperado que eu traga uma grande honra à minha família. Mas estou em exílio. Meus tios e irmãos todos conquistaram grandes vitórias. Ou mortes grandiosas. Não sobrou nada para eu fazer. Os deuses não ouviram as minhas preces. Mas você está aqui. Então você quer de mim uma grande vitória ou uma boa morte? Não! Eu quero viver. E não teria a menor chance de derrotar você. Isso é verdade. Mas talvez você possa me guiar a uma vitória. Olhando para você, eu já sei. Você não é um grande guerreiro. Você sabe também. Não há por que negar isso. Posso trazer algo que dê uma chance de honra a algum tipo de animal e que você poderia encarar? Sim, sim, pode dar certo. Eu poderia acrescentar uns detalhes sem muito exagero. Escaldos vivem fazendo isso. Então agora você é um escaldo. Não saia daqui. Eu só vou fazer isso uma vez. Eu estarei aqui, pela minha honra. Sunny, seja minha guia. Agora, conquiste sua honra. Fica bem maior, mas de perto. Eu acho que isso não é pra mim. Eu acho que isso não é pra mim. Vamos, Erland. A honra te chama. Uou! Aposta aqui. Não foi uma morte grandiosa, mas ele também não era. Yeah.
Guarda! Cuidem do contra-ataque!
atrás dela! Devagar! Toca uma canção! Vamos liberar dela! Vamos, Rizal! Ela! Reguem o vento! Vamos ouvir uma história! Eu já contei a vocês a história de como matei um clã inteiro sozinho com a empunhadura quebrada de uma espada? Muitas vezes, Dega. Mais do que conseguimos contar. Canta pra gente. Sounds the mighty hall for those who fight, for those who fall, for those who fight, for those who fall. Warlord weaves his web of fear, each man gets his fated share, a blood red surge, the warrior shield, raven scan the battlefield. Ravens scan the battlefield. The beaten blaze or trail of bread, loathing gaze upon the dead, and horns resound the mighty hall. For those who fight, for those who fall, for those who fight and those who fall, may horns resound the mighty hall. A vela é inútil aqui. We who fall.